respirar fundo e vamos ligar o motor agora, bicho. Aí, ó, ele vai ficar dando esse soquinho só pra impressionar o juiz. Em pé você tá muito melhor que ele. Não deixa eu vir pra cá não, deixa eu vir pra cá não. Bora, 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 vamos sair, vamos sair. Bora, saiu, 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 saiu. Era que a gente queria. Eu vou pegar! Eu vou pegar! Bate! Bate! Vai, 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 vai. Eu vou pegar! Acabou! Aqui é fight! Eu não vim pra brincar! Apaga! Apaga! Deixa na faca! Apaga! Deixa na faca! Deixa aqui! Segura! Aqui não! Dormiu! Dormiu! Pegar! ずっとファンの大使でみんな待ってるとか、私もずっと待ってるのめっちゃ嬉しいです。誰でも試合やるが自分絶対日本が一撃するよ。次でみんな、びっくりした。彼が絶対タップやるから、間違いないです。スコットン効果。彼ら、だから。